Você é assim como eu, adoro o mundo da eletrônica, acha mágico? Exatamente. Então convido você a acessar o nosso curso de eletrônica básica, nosso curso de conserto de som. Como eu faço, Rosis? O link fica aí embaixo, é só apertar, ó, link na descrição. Curso com certificado, excelente curso, ótimas explicações, excelente aulas, viu? Curso de eletrônica básica, curso de conserto de som, precinho é isso aqui, ó. O link fica aí embaixo, vem com a gente, não perca esse. Oi, gente! Dá pra ver nada, Davi? Vira, vira ali, vira pra cá. Deixa eu ver. Aí, gente, olha, galerinha, acabamos de pegar o sofá. Meu sobrinho, Davi, que tá filmando aqui, ó. Pegamos de pegar a caçamba do lixo, um pallet aqui, ó. Que a gente vai reformar ele, né, Davi? É. Bora lá, Davi. Vem, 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 vem. Bora. Vamos reformar, vai dar reforma. Corre, Davi. Esse meu cameraman é maravilhoso. Quando o babô sai de. Vamos lavar, tá? E vamos reformar ele. Vou mostrar pra Oi. vocês. Pera lá, Davi. Tô toda suja. É grande, não tem cadeira, mas conseguiu trazer sozinho. Olha lá, galera. Vamos lavar e reformar esse sofá aí, ó. É só o luxo. Salve, salve, galerinha! Olha só quem tá aqui. Rose Costa e. Carol. Carol Ramos, gente, é o seguinte, estamos com uma missão aqui hoje, galerinha, estamos com uma missão zona. A missão é a seguinte, olha só, estamos com esse sofá aqui, ó, bem gasto, bem usado. A nossa missão, galerinha, tá faltando, ó, até o braço aqui do outro lado, o braço tá pra colar. Nossa missão, galerinha, é reformar esse sofá gastando pouco, não gastando muito, né, Carol? Aí vamos ver, galerinha, o que a gente consegue fazer. Tá pra reformar esse sofá aqui gastando pouco, galerinha. Não horrores de dinheiro não, tá bom? Olha lá como que ele tá. Tá bem gasto mesmo já, né? Olha lá. Faltando braço ali. Vamos lá, então. Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer é tirar esse couro que tá aqui cobrindo ele, viu, galera? Vamos tirar essas partes de cima aqui, tipo, pra gente colocar coisa nova aí. Bora lá, então. Olha lá, galerinha, hoje contratei ajudantes aí, ó, ajudantes. Hoje acordei com uma dor assim, ó, ah, disse que é peito aberto, né? Então, quem contratei aí, ó, duas ajudantes, Rabetão e Cabeção, não, Cabeção, ah, Carol, ó. Carol Ramos e Rabetão aí, ó, pra ajudar aí, ó, reforma do sofá. Forte que agora tem que reformar o martelo. Bora lá, Rabetão, bora lá. Aqui é tua, Tafarel. Uhul! Galerinha, deixa eu falar pra vocês o que a gente tá fazendo. A gente tá tirando essa madeira do pallet aqui, ó. Por quê? Porque a gente viu que tá faltando uma peça aqui, ó, pra segurar, ó. Seguro aqui do sofá, ó. Seguro daqui pra lá, ó. Tá? Então tá faltando uma peça. Então a gente tá cortando ela pra colocar aí no local da outra que soltou aqui, ó. Tá? Então vamos lá agora. Cortado do tamanho certinho. Tive raiva e tive raiva. Eu trouxe. Nossa missão aqui é fazer o que com esse sofá? Cobrir ele. Gastando? Preço, sem nem acreditar. Exatamente. Quem fala? Quem fala o preço? Ah, vocês não sabem, vocês nem imaginam, vocês não têm ideia de quanto a gente gastou para reformar esse sofá aqui. Exatamente. Apenas 62 e 30. 30 centavos.
exatamente R$62,30. Por quê? A gente comprou uma caixa de grampo, ó, R$12,30. E o lençol, galerinha, é aqueles lençol cama king. Olha lá o lençol que a gente comprou. Tá? Cama king, né? É bem grande ele. Olha o preço. R$49,99. R$50, galerinha. E ele é bem grande. Né, Carol? Então a gente vai reformar esse sofá usando apenas isso aqui, galerinha. Bora pro vídeo? Bora, garotas! Bora lá! Essa parte de baixo aqui, ó. Vamos grampear aqui. Olha só, tem essas partes da costura aqui, ó. Essa parte da costura eu tô tirando aqui, ó. Porque já já vocês vão fazer o que a gente vai fazer com ela, tá? A parte da costura do lençol, aquela parte que fica embaixo, ó. Tá? Vamos fazer o acabamento com ela. Olha lá. Parte da costura aí, ó. Galerinha, olha só, ele tá assim, ó, tá, terminei aqui, tá de cabeça pra cima, assim, porque eu tô, a gente tava grampeando ali do outro lado, por isso tá assim, tá? Gente, olha só, ele pode ficar todo liso assim, com isso aqui, lembra que eu falei que tava cortando pra vocês verem? Ó, isso aqui dá um detalhe, ó, tem gente que prefere com isso aqui no sofá, exemplo aqui pra vocês, ó, fica desse jeito assim, ó, olha lá, né? Eu vou fazer o... fazer um teste pra ver se vai ficar assim, ó, se vai ficar melhor. Tá? Mais parecido com o sofá. Ou sem isso aqui. Tá? Vou mostrar pra vocês os dois jeitos aí. Como que ficou? Aproveitei aquela partezinha de baixo, né? Porque eu comprei só, como a gente comprou só um lençol, olha lá, ver que faltou lá um pouquinho, mas não tem problema não, a gente usou o antigo mesmo. E olha como ficou, galerinha. Eu achei que ficou legal. Usando apenas, a gente gastou apenas R$102,30 para reformar, galerinha. Não ficou bom? Olha lá, galerinha, muito em conta para reformar ele, né? Né, Bob? Então acho que valeu a pena, né, galera? Ed, coloca aí nos comentários aqui o que você achou. É isso aí, tá? Deixa seu like, comenta, compartilha, ativa o sininho pra não perder mais nenhum vídeo que tá maravilhoso, tá bom? E vem com a gente!